Minha cigana quer falar com você. Bem, boa sorte aí para você, meu amor. Pelo menos em relação à justiça, para quem tem causa na justiça, vai ter uma movimentação. Tá, visto que estamos dia 11 de dezembro, é possível sim. Ainda que se tenha uma movimentação, então vamos vibrar no positivo para que dê certo. Escute mais a sua intuição, tá? Acerca da sua vida mesmo. Muitas vezes você, por teimosia, não escutar o que sua intuição diz para você desde antes, começa a dar voltas desnecessárias, começa a fazer coisas e lidar com pessoas e situações que não vão lhe trazer nenhum benefício, pelo contrário. De qualquer maneira, a junção dessas duas cartas pede que você tenha um momento seu com você nos próximos dias, faça a reflexão acerca da sua vida, acerca do atual momento que você está vivendo. Inclusive, deixe aqui nos comentários qual é a mudança maior que você gostaria que acontecesse na sua vida. É um momento de reconexão consigo próprio, com a espiritualidade, é um momento de observação ao redor, aqui do alto da torre, como eu falei no vídeo anterior. Você tem a panorâmica total de tudo ao seu redor. Esteja no alto dessa torre com a espiritualidade te auxiliando. Não importa qual seja a questão, não importa qual seja o fardo, você não está só. Esteja no alto da torre e observe, fale menos, escute mais e observe ainda mais as atitudes. O baralho cigano com energia para você hoje. Energia de mudança, energia de prosperidade, de fertilidade. Você sabe o que significa a carta dos peixes? É uma carta de riqueza, de ganhos materiais. É uma carta de fartura. Carol, você tá querendo dizer que eu vou ser rico? Rica? Meu amor, me diz você. Você quer ser rico? Você quer ser rica? Me fala você, o que você quer para você? Gente, riqueza material, maravilhoso. Porque sem o dinheiro, a gente não pode fazer muitas coisas. Existem riquezas que não têm preço. Existem riquezas que realmente nada vai pagar aquela riqueza, não é verdade? Porém, sim, eu tô falando de abundância, de fartura em relação a dinheiro, que é muito bom, e em relação à saúde. Tudo depende do que você esteja passando no exato momento. Aqui, meu amor, se você se dedicar, se você se empenhar, não tem pra ninguém. Não há o que temer. Se você colocar intenção, trabalhar, se dedicar mesmo, arduamente, focado no teu objetivo de vida pra você prosperar, botar aqui no financeiro, você vai prosperar. Mudanças. Mudanças precisam ocorrer para que isso aqui chegue até você. Eu quero saber qual é a riqueza que você tanto precisa. Deixa aqui embaixo nos comentários. Pode ser dinheiro, pode ser saúde. E qual é a outra riqueza que você tanto precisa? Eu quero saber de você. Essa é uma carta de sucesso. Portanto, diga e repita comigo. Eu recebo todo o sucesso que a espiritualidade me der, porque eu sou merecedor. A gente não controla nada relacionado a ninguém. Por que eu tô falando isso? Porque a junção dessas duas cartas é um indicativo forte de muita possessividade, de muito ciúme. Ah, Carol, mas eu não tenho ciúme nenhum, pelo contrário, é ela, é ele que tem, ok, meu amor. Mas isso aqui pode ser na vida como um todo. A pessoa, quando manda, é mandona demais. Quando, se não for do jeito dela, não tá bom. Quando chega e fala assim, mas por que você tá fazendo isso? Chega pra você e fala, por que você tá fazendo isso? Ou por que você tá pensando isso? Ou por que você quer isso? Você chega e fala, porque sim, acabou. Então, assim, a gente não tem o controle de nada nessa vida, gente. A única coisa que a gente pode controlar, tentar modificar, é a gente próprio. Vocês já viram o filme Ninguém é de Ninguém? É filme, não. O livro Ninguém é de Ninguém? Pois ouçam, tem o audiobook desse livro aí na internet. Se não puderem, comprem, né? Se não puderem ouvir, não gostarem de ouvir audiobook, comprem o livro físico e leiam ele. É importantíssimo. Apego desnecessário, que é um apego que sufoca, ou é um apego com muita autoridade, ser mandão demais, mandona demais, querer as coisas todas do seu jeito, porque sim, acabou.
Sabe como é? Qual é a situação que você está vivendo, que você está fazendo, está sentindo isso? Ciúmes excessivo, pode ser de amizade, de filho, de marido, de mulher, de quem for, familiar. Então, tudo que é demais sobra, meu amor. Tudo que é demais sobra e é ruim. Então, aquieta, tá? Isso aí, e se controla e busca entender que as coisas são como são e quem tiver de ir, vai e acabou. Quem tiver de partir, vai partir. Vai sair das nossas vidas e é isso. E nem tudo vai ser do nosso jeito, do jeito que a gente quer. Vamos ver o que a cigana fala pra você hoje. Força, coragem e perseverança pra você atingir, conquistar os seus objetivos. É preciso entrar em ação, mas como que eu vou entrar em ação, Carol? Eu não sei nem por onde começar. Você tem que saber por onde começar. Você tem que saber como você vai começar ou recomeçar essa questão da sua vida. A ação, o potencial, você tem. Você pode estar até não querendo fazer. Por comodidade, porque você não quer sair daquela zona de conforto horrorosa que só te estagna. Qual é o motivo que não te faz ir em busca dos seus objetivos? O que, que mais te atrapalha nesse exato momento para você ir em busca do que você quer? Deixa aqui nos comentários e vamos continuar. Lembre-se de uma coisa importantíssima. Seja sempre educado, seja sempre para com o outro, como você gostaria que fossem para com você. Tenha calma, tenha tranquilidade, elegância, gente. É, todo mundo pode ter. Ser elegante nada mais é do que respeitar o outro, não gritar. Não levantar falso é ser elegante. Sabia disso? A junção dessas duas cartas pode falar que cuidado também com as pessoas que estão ao seu redor. Pessoas manipuladoras, pessoas com um gênio muito forte, que sabe, vai fulano, me dá a resposta agora, disso aqui me dá a resposta agora, para não fazer, para fazer com que você não pense, para você dar a resposta que ela precisa ou para que ela consiga te manipular, entendeu? Pessoas manipuladoras normalmente fazem isso.